Boa noite a todas e todos, autoridades presentes, senhoras, senhores, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Sob a proteção de Deus, declaro aberto o encerramento oficial da 85ª edição da Semana Brasileira de Enfermagem. Nesta ocasião, também faremos a entrega do diploma Ana Nery da Saúde aos profissionais que serão homenageados pelos relevantes serviços prestados em prol da saúde do nosso Estado do Rio de Janeiro. Gostaria de convidar para compor esta mesa a excelentíssima senhora Solange Gonçalves Belchior, presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, ABEM-RJ. Gostaria de convidar a excelentíssima senhora Sônia Maria Alves, vice-presidente da Associação Brasileira de Enfermagem Nacional. Gostaria de convidar a excelentíssima senhora Elizabeth Guastini, representante do Sindicato dos Enfermeiros do Rio de Janeiro. Gostaria de convidar o excelentíssimo senhor Renan César Belo, representante da Executiva Nacional de Estudantes de Enfermagem. Gostaria de convidar a excelentíssima senhora Líbia Dantas Belusci, Fórum Nacional da Enfermagem. Solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvir o hino nacional brasileiro. Thank you.
Gostaríamos de agradecer a presença da excelentíssima senhora Ivanice Souza, Ivanice Arouche, representando neste ato a secretária estadual de saúde, pedindo que transmita nosso abraço à secretária Cláudia Mello. Gostaria de registrar a presença do excelentíssimo senhor Roberto Cardoso de Souza Paz, advogado da Associação Brasileira de Enfermagem. Do nosso queridíssimo Cainã Machado, diretor de comunicação da ABEM-RJ. Dizer que você faz falta nessa casa, tá? Agradecer a presença aqui da excelentíssima senhora Coronel Lenise Durão, diretora-geral de saúde, representando neste ato a Secretaria Estadual da Polícia Militar, levando o nosso abraço, nossos cumprimentos ao comandante-geral da Polícia Militar e secretário da Polícia Militar. Gostaria de registrar a presença da doutora Mônica Sabastos Forrester, doutoranda da Universidade Federal de São Paulo. Gostaria de registrar a presença da excelentíssima senhora Inês Leonesa, vice-presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, da senhora Julieta Brit, cogestora da Escola de Saúde da FAETEC, da senhora Denise Rezende, diretora do Sindicato dos Enfermeiros do Estado do Rio de Janeiro, da senhora Denise Rezende, que também ocupa o cargo de conselheira do Conselho Estadual de Saúde do Estado do Rio de Janeiro, do doutor Diego de Carvalho Tuber, coordenador da Comissão Permanente de Enfermagem na Comissão Permanente de Enfermagem e de Esporte. Gostaria de registrar a presença do Dr. Leonardo Barros, diretor de Práticas de Enfermagem da Associação Brasileira de Enfermagem, da excelentíssima senhora Sidneia Alves, decana da Escola de Enfermagem Aurora de Afonso Costa, da Universidade Federal Fluminense, que nesse ato representa o excelentíssimo senhor diretor da escola, Dr. Enéas Rangel Teixeira. Gostaria de registrar a presença do Dr. José Carlos Campo, diretor administrativo do Instituto de Psiquiatria da UFRJ, da excelentíssima senhora Líbia Belucci, coordenadora nacional do Fórum Nacional de Enfermagem. Registrar aqui, Líbia, minha alegria de te rever, a gente que se encontrou em tantas lutas em tempos de PCCS, em tempos de Covid, então estar ao lado da enfermagem é uma alegria muito grande. Gostaria de registrar a presença da professora Tereza Cristina Piva, da UFRJ, da professora Mônica Souza, da Escola de Formação Técnica em Saúde, enfermeira Isabel dos Santos, e do excelentíssimo senhor Marcos Andrade Silva, professor da Escola de Saúde Isabel dos Santos. Convido a todos que se coloquem em posição de respeito para o início do protocolo da cerimônia da lâmpada. Convido para o rito de acendimento da lâmpada a excelentíssima senhora Andréia Santana Oliveira, professora da Unirio, do Departamento Materno e Infantil, e também a excelentíssima senhora Thalita Vitorino dos Santos, estudante do curso de enfermagem do décimo período da Universidade Santa Úrsula e coordenadora adjunta do Comitê Estudantil da ABEM-RJ. Convido o mestre de cerimônias para proceder à leitura do texto sobre a cerimônia da lâmpada. A cerimônia da lâmpada. Florence Nightingale,
moça da elite inglesa do século XIX, foi a reformadora da enfermagem, criando a chamada enfermagem moderna em bases científicas. Durante sua atuação na Guerra da Crimeia, Florence utilizava-se de uma lâmpada turca de óleo para iluminar os corredores do hospital durante as jornadas noturnas, junto aos doentes e feridos. Por esta razão, nossa heroína foi denominada de a Dama da Lâmpada. Esse ritual significa a manutenção da chama do ideal da profissão e uma ligação simbólica do passado com o futuro. Passo a palavra para a deputada estadual Marta Rocha. Pode-se, então, proceder à iluminação da lâmpada. Gostaria de registrar aqui a presença da doutora Ana Maria Schneider, excelentíssima senhora secretária municipal de saúde do município de Niterói. Seja muito bem-vinda. Gostaria de registrar também a presença da doutora Carla Luzia França Araújo, coordenadora de ensino da Associação Brasileira de Enfermeiros Obstétricos, ABENFO, Rio de Janeiro, ABENFO, Rio de Janeiro. Senhoras e senhores convidados, é com imenso prazer que nos reunimos hoje para celebrar o encerramento da 85ª Semana Brasileira de Enfermagem, um momento dedicado a reconhecer e honrar todos os profissionais que, com dedicação e compaixão, fazem da enfermagem uma profissão essencial para a saúde e o bem-estar de nossa sociedade. A enfermagem é uma arte, e para realizá-la como arte, requer uma devotação tão exclusiva, um preparo tão rigoroso, quanto a obra de qualquer pintor ou escultor. Cuidar é mais do que um ato, é uma atitude. Portanto, é fundamental lembrar que o cuidado em saúde é fundamentalmente humano e relacional. Neste contexto, hoje queremos enfatizar a importância dos atos diários dos profissionais de enfermagem, desde o toque que acalma até o ouvido atento que conforta. Papel de vocês, que vai muito além de procedimentos técnicos. Ele é, antes de tudo, um vínculo de confiança e esperança. Em tempos recentes, a resiliência e compromisso foram postos à prova. A pandemia da Covid-19 trouxe desafios imagináveis, exigindo de todos, e mais ainda das enfermeiras e enfermeiros, uma capacidade de adaptação e uma entrega incessante. O trabalho incansável dos profissionais da enfermagem durante esses tempos sombrios reafirmou o valor inestimável dessa profissão. Cada um de vocês, com sua coragem e dedicação, se tornou um pilar de força para os pacientes e suas famílias. A enfermagem é, sem dúvida, uma das profissões mais altruístas. Noites em claros, desafios físicos e emocionais, e muitas vezes vocês colocam a saúde dos outros à frente da de vocês. E nesse processo, vocês se tornam parte de incontáveis histórias de cura e recuperação. Ainda que a enfermagem seja frequentemente subestimada e subvalorizada, é vital continuarmos a lutar pelo reconhecimento de melhores condições de trabalho e valorização profissional. A união da classe de vocês é um passo indispensável para que alcancem esses objetivos. Podemos e devemos exigir mais respeito e dignidade para todas e todos que, como vocês,
dedicam suas vidas a cuidar do próximo. Nesta Semana Brasileira de Enfermagem, muitas conquistas devem ser celebradas, além da necessária reflexão sobre os desafios dessa profissão tão importante para a humanidade. Devo ressaltar ainda o relevante papel da ABEM, Associação de Caráter Cultural, Científico e Político, que congrega enfermeiras, técnicas de enfermagem, auxiliares de enfermagem, estudantes do curso de graduação em enfermagem e de educação profissional de nível médio em enfermagem, escolas, cursos ou faculdades de enfermagem, associações ou sociedades de especialistas que a elas se associam individual e livremente para fins não econômicos. E como corolário do encerramento da semana, dessa semana tão importante, premiaremos hoje alguns homenageados que receberão o Prêmio Ana Negri. O Prêmio Ana Negri reconhece e celebra indivíduos e instituições que se destacam por seu compromisso excepcional com a promoção da saúde, cuidados de enfermagem exemplares e contribuições significativas para o avanço da profissão de enfermagem. Por tal razão, homenagearemos aos profissionais a seguir, em virtude de sua dedicação ao exercício de tão valorosa profissão, além do seu desenvolvimento profissional e contínuo. Primeiro, Ana Lúcia Jesuíno da Costa, graduação em enfermagem pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, com mestrado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, Escola de Enfermagem Ana Negri, em 1994. Experiência na área de educação profissional em enfermagem, com ênfase em educação profissional técnica de nível médio, saúde mental, controle social e direitos de cidadania. Milta Neide Freire Barron Torres, doutora em educação pela Universidade Estadual de Campinas, mestre em educação pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, especialista em desenvolvimento de recursos humanos em saúde pela Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, bacharel em enfermagem e obstetrícia pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Desde 2000, coordena cursos de especialização voltados para a formação de formadores em saúde. Exerceu a coordenação da área pedagógica da educação à distância da Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, da Fundação Oswaldo Cruz, coordenou a sub-área de formação de tutores docentes em EAD, Escola Nacional de Saúde Pública, no período de 2013 a abril de 2017, e atua especialmente na interface Trabalho, Educação e Saúde desde 1985. Sônia Cioli de Oliveira, professora associada do Departamento de Enfermagem e Saúde Pública da Faculdade de Enfermagem da UERJ, e professora permanente do Programa de Pós-Graduação em Enfermagem da UERJ, coordenadora do Departamento Científico de Enfermagem na Atenção Básica da ABEM Nacional, gestão 2022 e 2025, pós-doutora pelo Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, em Portugal. Regina Lúcia Monteiro Henriques, doutora em Saúde Coletiva, professora adjunta aposentada da Faculdade de Enfermagem da UERJ, coordenadora da Comissão Permanente de Ensino de Graduação da ABEM, Rio de Janeiro, no período de 2017-2019. Presidente da ABEM, Rio de Janeiro, gestão 2019-2020, atualmente compondo a Comissão Nacional de Revisão do Estatuto Social da ABEM. Liane Bolina da Silveira Comino, graduada em enfermagem pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, especialista em enfermagem do trabalho pela UFRJ, especialista em administração hospitalar pela UERJ e em planejamento e gerência de recursos humanos pela Fiocruz, mestre em enfermagem pela UFRJ, professora assistente do Departamento de Enfermagem de Saúde Pública da Faculdade de Enfermagem da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, atuando principalmente nos seguintes temas: saúde coletiva, hemoterapia, captação de doadores e extensão universitária. Maria Manuela Vila Nova Cardoso, possui graduação em enfermagem e obstetrícia, mestrado e doutorado pela Escola de Enfermagem Ana Negri da Universidade Federal do Rio de Janeiro,
é professora associada da Escola de Enfermagem Ana Neg, estando lotada no Departamento de Metodologia da Enfermagem. Atualmente exerce o cargo de vice-diretora da Escola de Enfermagem Ana Neg, da UFRJ, gestão 2018 e 2022, e de presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, ABEM, Seção Rio de Janeiro, Seção 2020-2022. Iraci do Carmo, graduação em enfermagem pela Escola de Enfermagem Ana Neg, Universidade Federal do Rio de Janeiro, mestrado em História da Enfermagem pela UFRJ, conselheira do Conselho Estadual de Saúde do Rio de Janeiro, representando a ABEM 2022-2024, representante também da ABEM Nacional na Comissão Intersetorial de Saúde da Mulher do Conselho Nacional de Saúde. Sônia Maria Alves, graduação em enfermagem, conferida em 27 de dezembro de 73 pela Faculdade de Enfermagem da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, pós-graduada em licenciatura em enfermagem, conferida pela Faculdade de Educação da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, foi a primeira diretora da Divisão de Enfermagem do Hospital Universitário Pedro Ernesto, eleita pelo voto direto da categoria, presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, gestão 2010 e 2013, 2013 e 2016, membro efetivo do Comitê Técnico de Saúde da População Negra. Neide Maria dos Santos, possui graduação em enfermagem pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, é supervisora e facilitadora na Escola de Formação Técnica de Saúde Enfermeira Isabel dos Santos e professora da Fundação de Apoio à Escola Técnica, tem experiência nas áreas de assistência, ensino e pesquisa em enfermagem, com ênfase em enfermagem do trabalho. Joanir Pereira Santos, possui graduação em enfermagem pela UFRJ, mestrado pela UniRio, doutorado em enfermagem pela USP, professora titular do Departamento de Enfermagem de Saúde Pública da Escola de Enfermagem Alfredo Pinto, da UniRio, coordenadora do Laboratório de Pesquisa Enfermagem, Tecnologias, Saúde e Trabalho, atualmente coordenadora do curso de doutorado do Programa de Pós-Graduação em Enfermagem e Biociências da UniRio, sendo vice-presidente da Associação Brasileira de Enfermagem durante o período de 1986 a 1989. Por todos esses motivos, as nossas agraciadas recebem nesse momento não só o reconhecimento do povo do Estado do Rio de Janeiro, mas também, né, somam fila nessa enorme, nesse enorme número de mulheres e homens que se colocaram à disposição da saúde pública, da enfermagem e, portanto, recebem essa importante honraria dessa Casa de Leis, o prêmio Ana Neg. Muito obrigada. É chegada o momento solene de ouvirmos aqui aqueles que compõem essa mesa que preside essa sessão. Então, convido para fazer uso da palavra o senhor Renan César Belo, representante da Executiva Nacional dos Estudantes de Enfermagem. Boa noite a todos e todas. É uma honra estar aqui hoje, nesse evento solene, nesse encerramento de uma semana que foi incrível, que te fomentou diversos debates. É uma honra também pela ENEMF, pela Executiva Nacional dos Estudantes de Enfermagem, estar aqui hoje na 85ª Semana Brasileira de Enfermagem pela ABEM. E o tema dessa semana corroeu assim bastante o coração de todos os enfermeiros, técnicos e todos que são da enfermagem, porque quando nós falamos sobre romper bolhas no mundo atual para resistir e coexistir na enfermagem, nós estamos falando sobre um tema que nos atravessa de diversas formas. E eu espero, assim,
E também afirmo que essa jornada desses dias foram incríveis para mim, para vocês, para todos nós, que fomentou diversos aprendizados e inspirações. Então, romper bolhas, né, como o próprio tema diz, a gente fala muito sobre aquela questão do mundo fragmentado. Então, nós observamos durante muito tempo, enquanto estudantes de enfermagem, essa questão das bolhas ideológicas e também sobre a questão da divisão. A divisão que ocorre de diversas formas em diversas sociedades. Mas quando nós falamos sobre enfermagem, nós falamos sobre uma classe que se perpetua, junta, unida, lutando, e esse é o foco que nós precisamos ter. Espero que essa semana tenha sido incrível para todos nós, esses dias de debate, de aprendizado, e que possa não só criar pontes, mas também criar com que a gente possa aprender muito com essas questões, não divisão, mas sim pontes para poder chegarmos aos lugares que nós almejamos, principalmente a valorização profissional. E enquanto estudante de enfermagem, a gente pode falar que o romper bolhas é ir além das salas de aulas, é ir além dos hospitais, é estar junto, é ser valorizado, é lutar e também, principalmente, advogar. Porque quando a gente é estudante de enfermagem, a gente vai para os hospitais, a gente aprende e acaba aprendendo também a advogar e a lutar pelos nossos pacientes. A lutar e entender também sobre o cuidado, sobre o que é o cuidado, sobre engajar a comunidade, sobre o contexto sociocultural. Então, desde cedo, a gente é fomentado, enquanto enfermeiros, técnicos, a poder estar lutando desde a graduação pelos centros acadêmicos, pelos diretores acadêmicos, e a partir daí começa a nossa luta. Então, enquanto estudante de enfermagem, nós temos diversas barreiras a serem tratadas, mas também temos o resistir. E esse, para mim, enquanto estudante de enfermagem, enquanto representação da executiva, é o principal. Porque uma das características principais e fundamentais da enfermagem é o resistir. Porque quando nós falamos sobre resistir, estamos falando não somente de sobreviver, mas de lutar. E lutar incansavelmente por uma enfermagem que, sim, vai ser muito valorizada, que a gente vai conquistar diversas políticas. Enquanto estudantes de enfermagem, nós da Executiva Nacional dos Estudantes, estamos juntos nessa luta. E principalmente coexistir, porque coexistir não é só ficar no mesmo lugar ou ocupar os mesmos lugares. É sim, como eu disse antes, sobre a colaboração, sobre a valorização. E é isso que nos fortalece e nos une enquanto profissionais de saúde, enquanto enfermeiros, técnicos, auxiliares, parteiras e estudantes de enfermagem. Os estudantes de enfermagem claramente participaram dessa semana e estão muito felizes com o fomento dessa discussão, porque é algo que atravessa os profissionais, mas também atravessa diversos setores da graduação. Todos aqui, a maioria, passou por algum processo formativo, seja ele ensino médio, técnico, até graduação, mestrado, doutorado. E temos diversas questões que precisam ser atravessadas e precisam ser faladas, e essa semana serviu como uma ferramenta para a gente poder estar seguindo nessa luta. Meu muito obrigado pelos estudantes de enfermagem. Passa a palavra a doutora Líbia Danta Belucci, Fórum Nacional de Enfermagem. Boa noite a todos e todas. Quero cumprimentar a deputada Marta Rocha, que está abrindo a Assembleia Legislativa e que muito nos honra estar aqui junto com a senhora, que sempre esteve nas lutas, nas ruas, como a senhora mesmo já citou, né, naquele momento do Covid, onde a gente tanto precisou dessa casa, no próprio PCCS estadual, né, nos momentos onde a classe trabalhadora ficou sem salário, a senhora esteve junto com a gente, então muito obrigada. E cumprimento também a presidente da Associação Brasileira de Enfermagem aqui do Rio de Janeiro, em nome dela cumprimento toda a mesa, Solange Belchior, pela excelente semana de enfermagem que a Associação Brasileira trouxe para a gente aqui no Rio de Janeiro. Romper bolhas e garantir que todos os trabalhadores, que todos os estudantes, auxiliares, técnicos e enfermeiros pudessem estar nesses espaços de discussão para garantir valorização para a classe trabalhadora, para discutir cada vez mais e estar próximo desses trabalhadores é muito importante. Então, a Associação Brasileira de Enfermagem fez um excelente trabalho
E na abertura, eu estive lá e falei sobre uma questão muito importante, que a enfermagem cada vez mais avança em suas lutas. E aí eu não posso deixar de cumprimentar aqui a professora Sônia Scioli e a professora Sônia Alves, que estão comigo no Fórum Nacional da Enfermagem, né? E nós tivemos uma excelente conquista, que foi o nosso piso salarial da enfermagem. Só que, infelizmente, o STF elevou a carga horária de 44 horas e a gente segue lutando por valorização real para os trabalhadores da enfermagem. E aí surgiu, né, junto com a senadora Elisiane Gama, a deputada Alice Portugal e vários outros deputados e senadores, a proposta da PEC 19, né, que vai trazer aí 30 horas para a classe trabalhadora e reajuste anual do piso salarial. E no momento da abertura, eu tinha dito que ainda naquela semana a gente acreditava que, estando em Brasília, a gente ia conseguir as 27 assinaturas para a PEC ganhar número. E agora a enfermagem mais uma vez venceu. Já temos a PEC 19. Viva a enfermagem sempre! Já temos a PEC 19, através do nosso trabalho, a gente em Brasília, as pessoas nas redes sociais cobrando, e agora a gente segue cobrando para que o senador presidente da CCJ, Davi Alcolumbre, a gente segue clamando para que ele possa urgentemente designar o relator e que a gente possa caminhar para garantir a real valorização da classe trabalhadora da enfermagem. Porque 30 horas... A Organização Internacional do Trabalho já disse que é o que a enfermagem precisa e merece. E reajuste salarial anual é o mínimo que a classe trabalhadora da enfermagem merece. E nós seguiremos juntos, unidos, a nível nacional, junto com a deputada Marta Rocha, junto com a Associação Brasileira da Enfermagem, junto com o Sindicato dos Enfermeiros, que eu também sou diretora, quero aproveitar para cumprimentar a Denise, Marcos, Mônica, todos que estão aqui, a Elizabeth, para que a gente possa cada vez mais garantir a valorização da classe trabalhadora. E nós não iremos nos calar. A enfermagem merece respeito e valorização. E viva a enfermagem brasileira! Viva a enfermagem! Passo a palavra. Antes de passar a palavra, eu quero convidar a doutora Ana Maria Scheider, certo? Que vem estar conosco aqui, nossa secretária municipal de saúde do município de Niterói. Queria então passar a palavra à excelentíssima senhora Elizabeth Guastini, representante do Sindicato dos Enfermeiros do Rio de Janeiro. Obrigado. Alô, tá ligado. Boa noite para todos. Boa noite a todos, todas e todes. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer, em nome do Sindicato dos Enfermeiros, o convite feito por essa casa, pela deputada estadual Marta Rocha, pela Associação Brasileira de Enfermagem, para o sindicato poder estar participando dessa homenagem que vai ser feita hoje. Queria cumprimentar a mesa, em nome da presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, Solange Belchior, tá? Cumprimento a mesa toda. Enfim, gostaria de agradecer, né, a oportunidade de estar participando dessa homenagem a pessoas tão queridas, muitas pessoas daqui, que eu tive a oportunidade, durante todo o tempo da minha vida, estar junto dessas pessoas, que se dedicam a sua vida à enfermagem e aos cuidados. E dignificam a nossa profissão assim. Gostaria de parabenizar todos os profissionais da enfermagem que estão aqui presentes e que estão nos ouvindo, que passaram e doaram a sua vida o tempo inteiro. Todos nós, da enfermagem, a gente vai continuar com todas as lutas que são feitas pela nossa categoria. A gente sabe que, historicamente, né, todos esses pleitos da enfermagem são históricos. Quem aqui não vem lutando durante anos pelas 30 horas? Lutando durante anos pelo seu piso salarial? Quantas vezes ele já foi trocado, foi feito outras PECs, e a gente resiste? A gente resiste porque a gente acredita. A gente acredita na nossa profissão e a gente sabe
que tudo que nós fazemos e desse todo esse período, de estar próximo aos nossos pacientes, fazendo o melhor, não vendo para quem a gente está fazendo. Quantos de nós aqui passaram a sua vida inteira longe das suas famílias, em momentos tão importantes, mas a gente continuou e a gente continuou resistindo. Então, daqui para frente, a luta não vai ser fácil, como ela nunca foi fácil para todos nós. A gente não para de lutar, não para de lutar por dias melhores. E estou aqui muito feliz de estar, por essa homenagem que está sendo feita, por pessoas que têm dado a sua vida, têm dado a sua vida inteira pela enfermagem. E eu tenho certeza que vão continuar dando, porque a gente faz isso enquanto missão. A gente não faz pelo pleito financeiro. A gente precisa do pleito financeiro, sim, porque nós temos família e nós precisamos de dar dignidade para as nossas famílias. Mas a valorização, a resistência, a luta, nós não vamos desistir. A gente vai continuar junto, com respeito e união, que eu acho que é isso que importa. Parabéns, enfermagem, parabéns, enfermeiros, parabéns a todos os técnicos auxiliares de enfermagem, e que seja aceito a nossa vitória e que a gente vai conseguir. Viva a enfermagem, gente. Obrigado. Viva. Passo a palavra à excelentíssima senhora Ana Maria Scheider, secretária municipal de saúde do município de Niterói. Boa noite a todos e todas. Estou muito feliz de estar aqui nessa mesa importante e muito simbólica. Marta, quero parabenizá-la, você no teu terceiro mandato, sempre na luta, né, das causas das mulheres, e a gente não tem como não dizer que a enfermagem é, em sua grande maioria, mulheres, e o seu acolhimento dessa causa é muito importante para a enfermagem. Eu quero agradecer a todos vocês aqui, estou muito feliz de rever pessoas que eu não vi há muitos anos, que estão firmes aí, que desde que eu me formei em 83, tem tempo, né? Eu acompanho essa luta da enfermagem, pelo piso da enfermagem, e acho que é isso, acho que a Líbia colocou bem, a gente não pode arrefecer, tem que seguir, tem que lutar e tem que também seguir, né, nossos direitos e buscar nossos direitos. Quero fazer aqui um agradecimento especial à Solange, que me fez pessoalmente o convite e está me puxando para o lado da enfermagem. Obrigada, Solange, pela sua parceria, pela sua luta, e eu desejo aí um ótimo congresso, né, no final desse ano que está vindo. Mas, assim, o meu agradecimento especial vai para uma pessoa que está aqui na mesa e que me inspira e que me inspirou desde sempre que eu conheci, que é a Sônia. Sônia é uma querida, uma grande lutadora e militante pela enfermagem e pela sua... pela sua forma serena com que ela sempre foi e sempre enfrentou as causas mais difíceis da enfermagem. Ela sempre me inspirou e é uma honra, Sônia, estar aqui do seu lado, me inspirar. Você me inspirou, me inspira, e eu sei que também inspira muitos que estão por vir, como nosso querido estudante, né, da enfermagem. É só uma palavra de agradecimento, eu corri para estar aqui a tempo, cheguei um pouquinho atrasada, mas estou muito feliz de poder compartilhar essa honra para as enfermeiras que estiveram à frente na nossa Associação Brasileira de Enfermagem, muito importante para a evolução da nossa profissão. Muito obrigada a todos. Convido para fazer uso da palavra a excelentíssima senhora Sônia Maria Alves, vice-presidente da Associação Brasileira de Enfermagem Nacional. Boa noite a todos e todas. Meu especial cumprimento à deputada Marta Rocha e a presidente da BEM Seção Rio de Janeiro, Solange, todas as autoridades aqui presentes. Muito me honra de, no dia de hoje, na Casa do Povo,
ter a oportunidade de estar me dirigindo à enfermagem do Rio de Janeiro, porque a Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, encerra as suas atividades dentro da programação nacional do encerramento da Semana Brasileira de Enfermagem. Faço aqui, trago aqui as congratulações da atual presidente da BEM Nacional, professora Jacinta Sena, quem represento aqui também neste ato, mas muito comovida por estarmos aqui num dia provavelmente bastante difícil para muitos chegarem até aqui a esse espaço, mas isso é a característica da enfermagem. Encerramos a Semana Brasileira de Enfermagem rompendo bolhas e, dessa forma, dizendo que existimos, coexistimos e resistimos às adversidades que a vida, em muitos momentos, nos impõe. A pandemia nos mostrou isso. Recentemente, um ato muito recente, que nos afeta a todo o povo brasileiro e ao mundo, que é a situação do Rio Grande do Sul, também nos impõe um jeito diferente de cuidar da vida. Isso nos chama muito a atenção, porque a enfermagem também foi vítima dessa catástrofe. E hoje, ao mesmo tempo que ela cuida, ela precisa ser cuidada. Então, o tema da Semana Brasileira de Enfermagem veio a calhar. Não foi por acaso. Tem um emblema do dia de hoje, quem já teve a oportunidade de ver o noticiário de hoje, há um município do Rio de Janeiro, onde, mais uma vez, a enfermagem é desrespeitada e desvalorizada. Vai para a rua cobrar salário que chegou pela metade, onde os trabalhadores solicitam um respeito pelo trabalho que já foi cumprido. O salário na conta chegou faltando e a enfermagem foi para a rua pedir apoio da população para que tenha o seu trabalho reconhecido. Então, este tem sido a luta de uma profissão que me escolheu, porque hoje eu cheguei à enfermagem sem saber, sem conhecê-la, e fui conhecer, gostar e ficar, estar neste lugar ao longo da minha trajetória de formação e de vida na profissão. Talvez, o muito que todos tenham dito que eu tenha feito, ainda considero que tenha sido muito pouco, mas tenho tentado, dentro das possibilidades, junto com todos aqueles que constroem e que fazem a política e as lutas da enfermagem neste país, dar a minha contribuição até onde possa ser permitido. Não sei se serei este símbolo que está aqui à minha frente, Dona Santinha, enfermeira Maria Soares, que não imaginaria que teria este símbolo centenário, com 100 anos de idade, aqui hoje, junto conosco, nas comemorações do encerramento da Semana Brasileira de Enfermagem. Você será sempre a minha inspiração. Prova de luta e de resistência está aqui diante de nós. Então, esta é uma das formas e forças para a gente, quando vê todas as contradições, todas as situações que vêm ocorrendo com os trabalhadores de enfermagem neste país, ela nos
lembrando de você, Maria Soares, a gente se encoraja de seguir em frente e dizer que vale a pena continuar, lutar e resistir para que a gente tenha uma enfermagem melhor, mais respeitada e uma vida humana mais valorizada. Porque nós não somos diferentes, nós cuidamos de vida e fazemos parte desse contingente enorme de vida que tem no planeta Terra. Então, eu quero, nas minhas primeiras palavras de hoje, mais uma vez, parabenizar a sessão Rio de Janeiro, na pessoa disso da presidente Solange Belchior e toda a sua diretoria, por nos dar a oportunidade de, neste momento, estar confraternizando e dizendo que a enfermagem está presente e que a enfermagem resiste. Muito obrigada. É chegado o momento solene de entrega do diploma ANANEG da Saúde. Convido a mestre de cerimônia para a leitura dos nomes dos homenageados. Queria pedir, a partir do momento que fosse lido o nome, que, por favor, se apresente aqui embaixo e a presidente Solange Gonçalves Belchior, eu e a nossa queridíssima enfermeira Santinha, vamos fazer a outorga desses prêmios. Por favor. Neste momento, convido a senhora Ana Lúcia Jesuíno da Costa, representada pela senhora Ilma Baião. Próxima agraciada, senhora Sônia Acioli de Oliveira. Convido a próxima agraciada, a senhora Regina Lúcia Monteiro Henriques.
Convido a próxima agraciada, a senhora Liane Bonilla da Silveira Comino da Costa. Convido a próxima agraciada, a senhora Maria Manuela Villanova Cardoso. Convido a próxima agraciada, a senhora Iraci do Carmo de França. Convido a próxima agraciada, a senhora Sônia Maria Alves. Convido a próxima agraciada, a senhora Neide Maria dos Santos. Convido a próxima agraciada, a senhora Joanir Pereira Passos. Neste momento, convido todas as agraciadas para o registro da foto oficial.
Passo a palavra para a deputada estadual Marta Rocha. Com a palavra, a excelentíssima senhora presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, doutora Solange Gonçalves Belchior. Boa noite a todos, todas e todos, os presentes e aqueles que nos assistem. Em nome da nossa diretoria, gestão 2022 a 2025, cumprimento a todas as trabalhadoras de enfermagem presentes e aquelas que nos assistem dos diversos pontos do Estado e do país. Um cumprimento especial aos componentes da mesa. Cumprimentando a deputada Marta Rocha, eu cumprimento a todos os parlamentares, seus representantes e assessores. Cumprimentando a representante do Sindicato dos Enfermeiros, eu cumprimento a todas as entidades representativas da categoria presentes. Cumprimentando o representante dos estudantes, eu cumprimento a todos os estudantes de graduação, pós-graduação e de cursos técnicos. Cumprimentando a vice-presidente da BEM Nacional, cumprimento a toda a diretoria da BEM Rio, departamentos, comissões, comitês, conselho fiscal. Agradecendo penhoradamente a todos os componentes da BEM pela parceria e cumplicidade na gestão da nossa sessão. Agradeço a presença de todas, todos e todes, convidados, homenageadas e seus familiares e amigos. Estamos concluindo com essa cerimônia as comemorações da 85ª Semana Brasileira de Enfermagem no Estado do Rio de Janeiro, em cumprimento ao decreto do presidente Juscelino Kubitschek, em 1960. O tema escolhido, Romper Bolhas para o Existir e o Coexistir da Enfermagem, apresentado após amplo debate em todas as sessões estaduais da Associação e eleito em Assembleia Nacional, nos apresentou três eixos para debate. Nessa cerimônia, escolhemos debater o eixo 3, que fala da ruptura da bolha da alienação política, nos fortalecendo nos espaços de lutas internas e externas do campo da enfermagem e da saúde. Nessa conjuntura de luta, devemos ampliar a nossa valorização profissional, que é o primeiro passo na conquista do trabalho digno, onde o piso salarial e a jornada máxima de 30 horas são fundamentais para a nossa sobrevivência como classe trabalhadora. Para tanto, precisamos buscar alianças com o Parlamento, buscando aproximação com os parlamentares comprometidos com a ciência, com projetos societários ampliados e pautados nos direitos humanos, na defesa de toda a biodiversidade da Terra, na defesa da educação, da saúde, da ciência e do direito dos trabalhadores, em especial os da saúde. Somos a maior força de trabalho no SUS. Somos essenciais no setor privado de saúde. Mas também somos mais de 80% mulheres, em maioria afrodescendentes. Portanto, sofremos o racismo institucional e a discriminação de gênero. Poucas de nós, enfermeiras, ascendemos aos espaços de poder. A exemplo, as enfermeiras militares, que não podem chegar ao posto de coronel como os demais profissionais de nível superior. Situação já resolvida no Exército, na Marinha e na Aeronáutica, mas mantida na Polícia Militar e no Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro. A Associação Brasileira de Enfermagem foi criada em 1926 por decisão da primeira turma de formadas da Escola de Enfermagem Ananelli. Tornou-se uma associação de caráter cultural, científico e político. Nesse âmbito, nós temos na nossa composição auxiliares, técnicos, enfermeiros e estudantes
professores, tanto do nível médio quanto de graduação e pós-graduação em enfermagem. Realizamos periodicamente o Congresso Brasileiro de Enfermagem, o Congresso Nacional, onde discutimos questões científicas, questões técnicas, questões gerenciais, questões políticas, entre elas as nossas representações na sociedade. Foi no Congresso que surgiu a necessidade de criação dos nossos sindicatos, a criação do nosso sistema de regulação profissional institucional, sistema COFEN-COREN, sociedade de especialista, entre outras estruturas. Infelizmente, há cerca de 24 anos, o COFEN e alguns COREN foram desfigurados. Eles foram ocupados por um grupo que se apropriou da representação para perseguir lideranças, para se apropriar do recurso financeiro da categoria para enriquecimento próprio. Dentre outras irregularidades muito sérias, houve reação dos sindicalistas, dos abenistas e da Federação Nacional dos Enfermeiros, exigindo imediata intervenção do governo. Ao fazermos essa movimentação, exigindo transparência nas deliberações e nas finanças da instituição, com participação da categoria e autoridades políticas na defesa, tivemos como consequência os assassinatos de Edma e Marcos Valadão em 20 de setembro de 1999. Ela, então, presidente do Sindicato dos Enfermeiros, ele, então, presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, eram marido e mulher. Estavam a caminho da Conferência Estadual de Saúde na UERJ quando foram emboscados e assassinados. Estavam representando a enfermagem. Lutamos por justiça por 24 anos e 6 meses, mas graças à militância de 3 grandes advogados e da coragem de muitas de nossas companheiras, da direção do sindicato e da ABEM, nós levamos os indiciados ao banco dos réus. Hoje está incriminado como mandante dos dois assassinatos ninguém mais, ninguém menos que o presidente do Conselho Federal à época, Gilberto Linhares, que foi condenado há 26 anos e um mês e 18 dias em regime fechado, em 17 de abril de 2024. Peço licença à deputada Marta Rocha para prestar homenagem a essas pessoas, ou parte delas, pois sem elas não teríamos, no estado do Rio de Janeiro, os crimes resolvidos. Seria mais um caso de crime não solucionado depois de 24 anos, né? Obviamente, muita gente já tinha esquecido, mas nós da ABEM e nós do sindicato, porque eu sou associada do sindicato, né, não esquecemos, não abandonamos a causa. E eu convido o doutor Roberto Cardoso de Souza Paz, advogado criminalista, para vir à frente receber a moção de reconhecimento e aplauso da ABEM Rio de Janeiro pela sua atuação durante 24 anos e 6 meses do inquérito. Convido a enfermeira Inaci do Carmo França para entregar a moção. Justiça! Você vai chamar. Vai sempre o último, né? É muita emoção. Moção de reconhecimento e aplauso. Concedida pela Associação Brasileira, Seção Rio de Janeiro, atribui o reconhecimento à relevância do Dr. Roberto Cardoso de Souza Paz, reconhecido pelo seu compromisso exemplar como advogado criminal na causa da justiça, no acompanhamento por 24 anos e 6 meses dos assassinados de Edma Rodrigues Valadão, presidente do Sindicato dos Enfermeiros, e Marcos Otávio Valadão, presidente da Associação Brasileira, para garantir um julgamento depois de tantos anos. O advogado, com seu trabalho persistente e incansável, conseguiu levar ao banco dos réus os indiciados e condenar o mandante desses crimes hediondos.
Assim, através dessa moção, queremos demonstrar todo o agradecimento da Associação Brasileira de Enfermagem ao intenso empenho para a justiça a Edma e Marcos Valadão. Na cerimônia de encerramento da 85ª Semana Brasileira de Enfermagem, no plenário do Palácio Tiradentes, Alerj, e conceder essa justa homenagem, 4 de junho de 2024. Ufa! Ó, ele nos lembrava que ele é um jovem advogado. Ele continua um jovem grande guerreiro, porque foi uma história longa, mas felizmente Marcos e Edma foram justiçados por esse grande, pelo acompanhamento dele e pelo grande ato do Ministério Público. Muito obrigado a você, Roberto, e a todos. Convido ainda, tá, o doutor André Andrade Viz, nosso advogado do sindicato à época, que assumiu com a gente todos os riscos que nós corremos, todas as ameaças, mas não nos abandonou em momento nenhum. Convido a enfermeira Denise Sanches para entregar a moção. Ele tá com saudade. Foram 27 processos de calúnia e defamação que ele teve que me defender no Brasil inteiro. 27. Todos os estados da federação foi processada. Sistema COFEM, COREM, fez isso. Tudo bom, doutor André? Boa noite a todos e todas. Além de ler a moção, eu fui testemunha, né? Fiquei lá até 4 horas da manhã, na frente do assassino. Moção de reconhecimento e aplauso, concedida pela Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, atribui reconhecimento à relevância do doutor André Andrade Viz, reconhecido pelo seu compromisso exemplar como advogado na causa da justiça e no acompanhamento por 24 anos e 6 meses dos assassinatos de Edma Rodrigues Valadão, presidente do Sindicato dos Enfermeiros, e Marcos Otávio Valadão, presidente da Associação Brasileira de Enfermagem, para garantir um julgamento depois de tantos anos. O advogado, com seu trabalho persistente e incansável, conseguiu levar ao banco dos réus os indiciados e coordenar o mandante desse crime hediondo. Assim, através dessa moção, queremos demonstrar todo o agradecimento da Associação Brasileira de Enfermagem ao imenso empenho pela justiça a Edma e Marcos Valadão na cerimônia de encerramento do 85º da Semana Brasileira de Enfermagem no plenário do Palácio Tiradentes, Alerj, e conceder a justa homenagem. Obrigada, doutor. Obrigada, querida. Muito obrigada. Eu vou pedir que ele não se retire, porque ele também vai receber a homenagem do doutor Alexandre Badefesh, né, que não pôde estar presente porque está em missão de trabalho. Então, doutor, por favor, obrigado. A foto, por favor. Presentes. E sempre. E sempre. Obrigada. Moção de reconhecimento e aplauso à pessoa que assumiu, sem temor, lugar de Marcos Valadão pós-assassinato. Andou sobre escolta policial, teve toda a vida alterada durante alguns anos da vida dela.
Marta de Fátima Lima Barbosa, enfermeira. E eu chamo a professora Sônia Alves para passar a ela a moção. Moção de reconhecimento e aplauso, concedida pela Associação Brasileira de Enfermagem, Seção Rio de Janeiro, atribui reconhecimento à enfermeira Marta de Fátima Lima Barbosa pelo seu compromisso exemplar como presidente da Associação Brasileira de Enfermagem no ano de 1999, dando seguimento ao mandato de Marcos Otávio Valadão, assassinado em 20 de setembro de 1999, no exercício de sua gestão, quando representava a categoria na Conferência Estadual de Saúde. Eleita para a gestão 2001-2004, lutando incansavelmente para que a justiça fosse feita, sob ameaça à vida, continuou contribuindo com a enfermagem fluminense. Assim, através dessa moção, queremos demonstrar todo o nosso agradecimento da Associação Brasileira de Enfermagem ao intenso empenho para a justiça a Edma e Marcos Valadão na cerimônia de encerramento da 85ª Semana Brasileira de Enfermagem no plenário do Palácio Tiradentes, alege conceder esta justa homenagem. Falei aqui baixinho para elas, isso não se faz. Só de lembrar tudo isso, né? Mexe muito e quando a gente fica emocionada, a gente não consegue. Mas eu, sim, fiquei à frente da ABEM, mas eu só consegui porque tinha todo esse pessoal para apoiar. Né? As colegas da academia, que eu amo tanto, as colegas companheiras da diretoria à época. Se eu mencionar, eu estou emocionada, eu posso esquecer algum nome, então vou falar todas as que estavam presentes e que continuam nessa jornada. Então, por Marcos e Edma, sempre presentes, e por ele, a gente fez o que fez para que a ABEM do Rio de Janeiro não se acabasse, mas eu só consegui porque eu realmente tive apoio de todo esse pessoal para dar essa fortaleza. Muito obrigada a todos. A ferida ainda não cicatrizou, talvez não cicatrize nunca, mas não se iludam, mesmo deputado, uma pessoa frágil fisicamente, tá? Na enfermagem a gente cria coragem. Eu fui consultada essa semana por uma pessoa que perguntou como é que podia uma enfermeira tão magrinha, tão miudinha, tá, levantar um paciente obeso. Falei, você não conhece a nossa força, nem as nossas técnicas. Então, não mexa com a gente. Então, nossas entidades são alguma coisa que a gente preserva. E a gente preserva para que ela sirva à sociedade. Não para que ela sirva individualmente a projeto de ninguém e não que ela sirva para promover ninguém individualmente. Nós entendemos que a enfermagem só tem valorização se nós estivermos coletivamente buscando espaço. E essa casa é uma casa de espaço político. Esse momento é um momento político. A escolha da deputada como a nossa parceira aqui não foi aleatória. Existe uma identificação ideológica nesse processo. Além dela estar presidindo a Comissão da Mulher, eu acompanhei o mandato da deputada na Comissão de Saúde, quando eu representava bem no Conselho Estadual de Saúde. E quero dizer que a prisão do secretário, que as denúncias que foram a público, todas elas verdadeiras, e eu sabia, porque eu era conselheira da Comissão Fiscal do Conselho, tiveram o dedo da deputada Marta Rocha. Todas elas. Tá? E eu queria dizer isso em público. Tá? Portanto, a nossa escolha se dá pela nossa identificação na saúde, na política para as mulheres, nos direitos humanos, mas principalmente na defesa da democracia e da justiça nesse país.
Nós não podemos nos calar quando um líder for morto. Cada líder morto, o Brasil perde politicamente uma centena de anos e intimida cada vez mais o trabalhador a não lutar por seus direitos. E mantém o poder que nesse país domina, que é machista, homofóbico, racista, tá? E a gente não muda nada. Então, ao lutar por justiça, nós também estamos combatendo o preconceito, nós também estamos combatendo, né, a xenofobia, nós estamos combatendo muita coisa. Então, eu queria, em nome da ABEM, Associação Brasileira de Enfermagem e Seção Rio de Janeiro, e acho que posso dizer, Sônia, em nome da ABEM Nacional, da professora Jacinta de Sena, agradecer penhoradamente a deputado, aos assessores, aos gabinetes, que nos deixaram muito livre para fazer esse evento, certo? Respeitando, óbvio, as regras da casa. Mas nós não fomos inibidos a nada que a gente propôs. Então, eu agradeço a cada uma das pessoas que esteve aqui, que está aqui com a gente, tá? Gostaria muito que não se retirassem, porque a gente tem um lanche que a gente preparou com muito carinho para todos, né? E gostaria muito que vocês entendessem um pouco mais das entidades de classe. Sindicato, associação profissional, sociedade, são de inscrição livre. Eu entro, eu saio, eu concorro ou não a um cargo de gestão. Conselho profissional é um órgão de governo que tem a obrigação de nos fiscalizar e nos punir em defesa da sociedade e do usuário da saúde, certo? Então, eu agradeço penhoradamente em nome da ABEM e, em especial, a deputada com quem a gente espera manter essa relação. Porque se a gente quer romper bolha, a primeira bolha que nós temos que romper é do temor de falar em público, nos colocar e nos posicionar. Essa condição foi dada para nós por sermos mulheres em maioria, né? Quando a gente fala é mimimi, quando a gente reclama é um cala-boca, né? E nós fomos condicionadas a não brigar pelo espaço, né? Pelo nosso direito de fala. Então, eu queria muito agradecer por esse direito de fala que a enfermagem teve hoje aqui, livre, sem nenhum tipo de interferência. Portanto, nós assumimos inteiramente o que estamos dizendo aqui, mas eu queria muito agradecer à deputada, mas em especial a cada um dos assessores e ao cerimonial dessa casa, que foi impecável com a gente. Muito obrigado a cada um dos trabalhadores que estão aqui, em especial o pessoal da filmagem, que eu espero que tenha ficado bom, né? Porque a gente vai divulgar depois, certo? E queria muito que vocês não fossem embora sem que a gente pudesse congratular. Muito obrigada, deputada. Agora que já se faz hora de encerrar essa belíssima cerimônia, eu queria fazer duas brevíssimas considerações. Primeiro, dizer que eu sou filha de imigrante, dono de padaria, fruto da escola pública e, como todas as mulheres da minha geração, eu iniciei como professora, naquela ocasião, professora primária. E um belo dia, fiz o concurso para a Polícia Civil e, nesse caminhar como escrivã e delegada de polícia, eu tive a oportunidade de participar da implantação do programa das delegacias de mulheres. E sabe, doutora Sônia, para trabalhar nas delegacias de mulheres, a gente tinha que ter uma qualificação diferenciada para entender exatamente esse fenômeno social que, como disse a nossa presidente Solange, parte sim do machismo, do preconceito, do sexismo. E nessas andanças em defesa das mulheres vítimas de violência, eu conheci uma pessoa muito querida, que eu não vejo há algum tempo, que é a enfermeira Ruth Mesquita. E com ela, eu conheci a importância do trabalho dos profissionais da saúde. E com ela, eu percebi que a enfermagem, como foi dita aqui no discurso da presidente Solange, ela é composta, na sua maioria, por mulheres. E com ela, eu aprendi o que representa uma mulher chegar ao sistema de saúde e ser acolhida, porque muitas vezes ela vai primeiro ao sistema de saúde, depois ela vai a uma delegacia de polícia.
E aí a vida anda, tem caminhos, professora doutora Ana Maria, nossa secretária, que a gente não toma conta, né? Eu sou uma pessoa que não faço planos, e aí eu chego nessa casa exatamente na legislatura de 2015 a 2019. E quando eu chego aqui, era natural que eu assumisse a Comissão de Segurança Pública. Eu era profissional da Segurança Pública, tinha assumido como a primeira e única mulher a comandar a Polícia Civil. E aqui nessa casa, na Comissão dos Direitos da Mulher, eu conheci a enfermeira Rejane. E eu quero dar o meu testemunho pessoal, né, da importância, do valor, da dedicação, ela que foi a voz, a primeira voz a discutir nessa casa o plano de cargos e salários da área da saúde. E, posteriormente, já no segundo mandato, eu sempre, talvez porque eu tenha passado 20 anos dentro de uma delegacia, e acho que todas aqui, todos conseguem entender, porque quem vive um plantão de um hospital, de um posto de saúde, de uma UPA, sabe o que é isso, né? Eu decidi que eu não queria mais ficar na segurança pública. Eu ia ser membro da segurança pública, mas eu não queria presidir aquela comissão. E aí, naquele momento, o presidente dessa casa, deputado André Siciliano, me perguntou se eu poderia ser o presidente da Comissão de Saúde. E eu pensei assim, eu falei assim, claro, vai ser bom, vou estudar, vou conhecer um pouco mais, né? E tive o privilégio de ter ao meu lado, como vice-presidente, a enfermeira Rejane, que muito nos ajudou na condução daquele tema. Mas não sabia eu, e aí é por isso que eu fiz uma referência aqui à minha origem, que meu pai que está no céu diz que a vida nos dá sinais, a gente é que não consegue entender. E, mas não sabia eu que, no ano de 2020, um ano depois de assumir como presidente da Comissão de Saúde, nós estaríamos diante exatamente da questão da Covid-19. E aí eu comecei a conhecer individualmente muitas pessoas da área da saúde, a Líbia, o Marcos, né, o André Ferraz, o então presidente do Sindicato dos Médicos, o Alexandre Teles, e aí eu fui vendo o que é, quanto é difícil o exercício da função na área da saúde. Eu fui vendo aqueles profissionais da saúde trabalhando sem equipamentos de proteção individual. Eu fui vendo aqueles profissionais esgotados, dedicados, porque a Covid transformou as nossas vidas. Mas eu não sabia que naquele momento, tão importante como a Comissão de Saúde, era preciso a delegada. E aí, naquele momento, nós presidimos, e a deputada enfermeira Rejane estava conosco, nós presidimos a Comissão Covid, que apurou todos esses desvios que já foram colocados. E eu me lembro sempre que, em todas as minhas audiências públicas, eu sempre chamava os órgãos de classe e o Conselho Estadual de Saúde. E nas reuniões para apresentação do relatório trimestral, lá estava a presidente Solange com as suas anotações, atenta, aguerrida, apontando todas aquelas questões que precisavam ser modificadas, aprimoradas e resolvidas. Estou fazendo essa observação muito rápida para dizer da alegria, da minha alegria pessoal, do meu orgulho, da honra que foi concedida a mim de poder utilizar o meu mandato para realizar a audiência de hoje. Porque eu, como cidadã do Estado do Rio de Janeiro, como profissional da área da segurança pública, como parlamentar, sei da importância dos profissionais da área da saúde e sei, sobretudo, da devoção da enfermagem. Quando eu falo em enfermagem, amplio todos aqueles que exercem essa função, os auxiliares, os técnicos, e eu sei que no dia a dia, no plantão, nas 24 horas de desespero, de aflição, de sufoco, o mundo seria muito pior sem a presença da enfermagem. Então, viva a enfermagem, boa noite a todas e todos, e obrigada a todas e todos por estarem conosco nessa data tão importante. Muito obrigada. Quero registrar aqui uma cola que o Cainã me deu, muito obrigada, que a primeira enfermeira que foi deputada estadual
foi a enfermeira Rosalda Paim, do PDT, e agradecer também a presença da doutora Rosalda, também a presença do Dr. Carlos Eduardo de Oliveira Gomes, presidente do Conselho Municipal de Saúde de Rio das Ostras. Muito obrigada. Boa noite a todas e todos. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos e reiterar nosso respeito e homenagear e admiração aos homenageados. Também não posso deixar de agradecer aos profissionais que contribuíram para que esse evento acontecesse. Tenham todos uma boa noite. Declaro encerrada a sessão. Muito obrigada. Eu vou chamar os trabalhos à ordem. Eu fiquei empolgada aqui com a fala da nossa presidente e eu convido a para o rito de apagamento da lâmpada, convidando todos a ficarem em posição de respeito, convidando aqui Inês Leonesa de Souza, vice-presidente da Associação Brasileira de Enfermagem e professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro, campus Macaé, e Andréia Rodrigues de Araújo, aluna do curso de enfermagem do sexto período da Faculdade Reunidas da AICE. Está encerrada a sessão.